E aí, gente, beleza? Bom dia! Estamos aqui em Ubatuba, segundo dia. Amanheceu um tempo lindo, o céu tá aberto, sem nenhuma nuvem, e a gente acordou cedo para vir aqui ver o sol nascer no terraço. Vou filmar para vocês, aí eu já começo, já inicio o tour aqui na pousada para vocês. Tá incrível, gente, sensacional. Hoje a gente vai ficar por aqui pela praia da pousada e aí as duas praias vizinhas a gente vai ver qual das duas a gente vai visitar. Aí a partir de amanhã a gente começa a fazer os passeios nas outras praias. Agora tá 18 graus, tá um pouco friozinho, mas a tendência é esquentar durante o dia, fazer aí uma média de 25, 26 graus, vai tá bom e vai tá sol. Então vamos ver o nosso rei astro nascer. Já deixa seu like, compartilha esse vídeo e se inscreve aí se você não for inscrito. Bora! Olha que lindo, gente. Creio que ele vai nascer para cá, né? Que é onde tá mais clarinho. Tem época do ano que parece que ele nasce aqui assim. Estamos em julho, né? Onde ele já muda totalmente a posição dele, né? E o tempo, ó, o céu tá sem nuvem nenhuma. O dia promete hoje, hein? Incrível. Gente, dormir com o barulho desse mar é sensacional. Enquanto o sol não nasce, vou mostrar aqui para vocês, ó. Tem a parte da TV ali. Salinha com sofá. Aqui tem micro-ondas. Uma pia, banheiro. Aqui tem uma poltrona de massagem nas mesas e um sofá para você apreciar a paisagem. Povo já na praia, ó, tudo para ver o nosso rei nascer. A pontinha dele já tá aparecendo lá. Ó, desci aqui na piscina, aí eu já mostro para vocês como que é essa parte e a vista que tem ali da frente. Top, né? Na areia da praia pousado, ó. Uma vista incrível. Vou descer aqui, ó, tem uma escadinha. E já estamos pé na areia. Top demais. Olha que incrível. Deus é maravilhoso. Primeira vez que eu fico assim hospedada na areia da praia. Show de bola, gente. Que experiência incrível. Lindo, né, gente? Muito show. Hoje a gente vai ficar por aqui pela Praia do Sapé, talvez ou vamos na Lagoinha ou vamos na Maranguba. Ficar por aqui mesmo. E nos outros dias a gente vai fazer os passeios, os rolês. Então, bora curtir esse dia que vai ser lindo. E nós vamos tomar café da manhã e aí eu filmo para vocês as opções, o que que tem no café. E termino o tour também. Vou ver se eu consigo agendar a hidromassagem. Tem hidromassagem aqui na pousada, aí tem que reservar o horário. E a piscina é aquecida, hein? A piscina é aquecida. Então, bora curtir tudo isso que a gente tem aqui.
Ó, gente, aqui é a piscina. Agora tá coberta, já eles liberam. A frente mar da pousada. Lá em cima o terraço onde a gente estava. E ali dentro toma o café da manhã. Top. Aí aqui já tem a duchinha. As cadeiras de praia, ó, para usar, aqui tem umas cadeiras para você curtir a vista. Ó, frutas, sucos, Danone, cereais, bolachas, né? Tem chás. Aqui tem pão de queijo. Ali no outro tem ovinho mexido com molho e salsicha. Muito bom. E para cá tem mais coisas, ó. Aí para cá tem umas gostosuras aqui, ó, umas gordices. Ó, café com leite, né? Água quente, tem os pãezinhos, pão de queijo, goiabada, tem sonho, tem bolos, tem salada de fruta, tem esse tipo bolo salgado, né? Recheado, presunto e queijo, frutas. Bastante coisa com essa vista maravilhosa. Então aqui serve o café, também é o restaurante da pousada, ali a cozinha. À esquerda aqui é a recepção e eu vou subir lá em cima para mostrar onde eu tava. A pousada tem outro anexo lá do outro lado da rua. Ó. Lá é onde fica o nosso quarto. E tem a sala de jogos e o ofurô. E aqui sai onde eu estava, né? No terraço, onde tem essa sala de estar aqui com a TV, essa vista incrível do mar. Vou até sair ali fora para ver essa vista de novo. Top demais! Olha que incrível! O sol já tá mais alto. Lindo, né? E aqui, ó, tem esse balcãozinho com pia, micro-ondas, frigobar para você fazer um lanche aí, ó. Essa parte aqui eu não mostrei. Então é isso, esse é o terraço. Vamos descer lá de novo que eu vou tomar café. Virando aqui à esquerda é a recepção, ó, da pousada. Quantas gostosuras eu peguei, hein? Olha só. O vinho mexido e um bolinho para terminar. Bora, gente, vamos sair para caminhar agora. Ó, a pousada fica aqui atrás, aqui. Agora a gente vai lá para Maranduba, que é à direita, lá no final aqui, ó. A gente vai caminhar até lá na Maranduba, tem um encontro com o rio e a gente vai passar amanhã lá. Bora lá. E aí, galera, partiu Maranduba, hein? Bora. Vamos lá. Vamos lá, vamos caminhar aqui. O sol já tá bem alto. E, como eu disse ontem, a gente trouxe sol para Ubatuba, hein? Ó, o céu azul, o tempo abriu, então bora curtir. Só alegria. Vamos mostrar para vocês como que é Ubatuba no inverno. A famosa Ubachuva, né? Que no verão chove pra caramba, mas essa época do ano é onde o sol permanece mais. Embora seja um ventinho um pouco fresco, de manhã bem friozinho, de tardezinha friozinho, mas no horário assim entre 10 e 3 horas dá para aproveitar bastante. A água é fria, mas ela é fria até no verão, né? E frio é meio particular. O que pode ser frio para mim, pode não ser para você e vice-versa. Então, bora lá. Bora.
Ó, lá onde a gente tava pra lá é a do Sapê, da pousada. Aqui acho que já é Maranduba. Tem esse restaurante aqui, ó, Espaço Maranduba. E tem bastante quiosque aqui pra esse lado. Pelo que eu vi da maré nessa semana que a gente tá, ela vai ficar o pico alto, acho que no fim de tarde. Aí ela começa a baixar. Então à noite dá pra caminhar aqui na areia que já vai estar baixando e dá pra vir nesses barzinhos pela areia também. Lá naquele pontinho ali, ó, é um castelo. A gente vai ver se dá pra ir visitar. Vamos ver. Ó, lá é um castelo. E deve ter a vista muito top. Vamos ver se a gente lembrar de ir lá conhecer. Da hora, né? Bem ali no morro. A vista deve ser incrível. Inverno no litoral norte de São Paulo pode ser muito bom, porque tem menos pessoas nas praias, né? É, não é aquele sol de rachar o coco, é um sol gostoso. A água tá fria, mas aí é o que eu falei, que pode ser frio para um, não é para outro. E o que mais? Sol, garantia de sol, não que não chove, que nem no fim de semana agora, antes da gente chegar, choveu. Mas é bem menos as chances de chuva, né? Do que no verão, que pode chover quase todo dia. É, então é uma opção legal. A gente já passou em férias de julho em Ilha Bela, uma semana também, em 2021. E foi bem legal, e tava até mais quente do que tá hoje esse ano aqui em Ubatuba. Lá tava fazendo 29, 30 graus quando a gente foi. Depois, quando a gente foi embora, deu uma esfriada, a gente deu sorte. Mas é bem legal essa época do ano, o litoral norte de São Paulo. Para quem não gosta de praia lotada, é a época certa. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Sentamos aqui na sombra, né, amor? É isso aí. A gente tava indo até a outra ponta, mas o sol já tá bem ardidinho, viu? Na sombra tá friozinho, mas no sol tá ardido. Aí vamos ficar um pouquinho aqui, depois a gente continua pra lá, que a gente quer ir até lá no final, porque tem o encontro do rio. Aí já já a gente vai, a gente tem o dia todo, né, amorzinho? Verdade. Aí que legal, a sombra que a gente pegou aqui, esticou a canga. Como bons farofeiros que eu falo que a gente sempre é, a nossa bolsa térmica aqui, ó. Tem água, cerveja, água de coco e refri. Tem de tudo ali. Trouxemos um Ruffles para dar uma beliscadinha. Você vai entrar, amor? Vou lá ver se a água tá gelada. Ah, então vai lá, faz o test drive. Aí dependendo eu vou. A gente tá até de roupa, porque tá um ventinho friozinho, né? Mas o sol, tá, dá pra pegar uma corzinha. Se esticar a canga ali, tomar um solzinho, um bronzeador, você pega uma corzinha assim. E o bom é que o vento tá fresquinho e não esquenta tanto, né? Mas pra entrar na água, eu acho que tem que ter coragem. Vamos ver. Lá em Ilhabela, em julho de 2021, a gente até entrou na água. Tava fria, mas era um frio suportável. Entrava, ficava um pouquinho, dava para ficar ali uns 5, 10 minutos e saía. Mas aí a hora que saía dava um pouco de frio. Mas é uma época gostosa, porque olha esse céu azul, que lindo. Olha lá, ele entrou lá, ó. Aqui é Maranduba já. Lado da Maranduba para lá, né, Lagoinha. E esse morro aqui, ó, você contornar ele, né, ou você faz a trilha das sete praias, que termina lá na praia de Fortaleza.
I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby. Tá fria. Tá frio. Na minha opinião, a água tá fria. Porra, água gelada da p. Morzinho entrou na água lá, ó. Bom, tá entrando, né? Vamos ver até onde ele vai. Eu tô aqui, ó, só com um pé na água. E, gente, tá muito fria. E o vento tá frio. Dá um zoom aqui pra ver ele. Olha, ele molhou mesmo. Molhou. Ó o visu aqui da praia. Show. Olha que top. A gente vem aqui para a ponta da Maranduba, ó. Aqui é o final da praia de Maranduba. E para cá tem esse encontro com o rio. Tem um pessoal pescando ali atrás, ó. Bonita a paisagem. Show de bola. Finalzinho, né, o lado esquerdo da praia de Maranduba. Legal aqui, ó, para quem curte pescar, o pessoal tá ali, ó, pescando lá atrás. E tem um visual legal aqui da praia, ó. Vou mostrar até a ponta ali, vou virar a câmera. A gente tá com sorte, ó. Olha que dia lindo, né, de sol aqui em Ubatuba. Graças a Deus, que top. E eu curti esse canto da praia, hein. Show de bola esse encontro com o rio aqui. Pena que a água tá gelada, porque acho que seria legal nadar aqui. Ali também, ó, daria umas fotos da hora. Não sei se dá pé pra atravessar, né? A maré tá baixa, mas a água tá muito gelada. Pra mim tá gelada, né? O amorzinho falou que pra ele tá bom, tá suportável. Ó, pessoal pescando ali atrás, ó. Acho que só dá para atravessar de barquinho para lá ou quando a maré tá bem rasinha, né? Não sei se dá pé aqui. Olha que legal. Uma vista bem legal aqui da praia, das ilhas lá. Ó, aqui nessa ponta é a praia de Lagoinha. Aí o meio pra cá é a do Sapê e aqui pro canto Maranduba. Show de bola. Viemos curtir a piscina aqui da pousada, a água é aquecida. Agora o tempo começou a ficar um pouco nublado. Começou umas nuvens, mas para lá tá aberto. Para lá tá aberto o tempo. E tá um vento bem friozinho, mas a piscina aquecida tá show de bola. Gostou, amor?
da piscina aquecida. Oh, tá uma beleza. Top, né? Oh. Salvou a tarde aqui. Oi, amor. É uma dica, vem do frio pra praia, é um lugar que tem piscina aquecida. Com certeza, no inverno tem que ser piscina aquecida, senão não dá não. Ainda mais no litoral norte de São Paulo, né? No Nordeste, aí é outra história. Mas top demais, ó. A gente vai ficar aqui à tarde na piscina. Também tem serviço de bar ali, restaurante, se quiser pedir porção, comida, enfim. Também tem o restaurante ali que é pago à parte, né? Não tá incluído. Incluído tá só o café da manhã. Então vamos curtir aqui a piscina. Show de bola. Ó, a maré está enchendo agora, ó. A água já tá batendo aqui assim, ó. Aí a gente tava lá naquela ponta lá. Curti um pouco a piscina, agora tô aqui, ó. As cadeirinhas aqui na frente, curtindo a praia. A maré tá enchendo agora e o mar tá bem revolto. Esse não é um horário bom para entrar na água, tá bem. As ondas bem fortes agora. Essa semana que a gente tá aqui, a gente pegou o mar meio ressaqueado. O pessoal da pousada disse que tá bem agitado esses dias, que normalmente é mais calmo por aqui. Ó, continuando o tour aqui da pousada, então aqui é a parte da pousada que dá de frente pro mar. E aí tem o anexo 2, que é aqui do outro lado da rua, que é onde fica o nosso quarto. Tem sala de jogos e a hidromassagem. Então vou mostrar para vocês a outra parte. Ó, então aqui é a frente, né, da pousada aqui que dá acesso e vista para o mar. Aqui é um portãozinho também que dá acesso lá para a piscina e para a praia. Tem as vagas de carro aqui. E todas essas partes aqui amarelas, né, são vagas para os carros. Tem câmera, então não tem perigo. Ó, então entrando aqui, já tem esse jardim com esse playground aqui para criançada, escorregador, gangorra. Ali tem outra parte, eu vou mostrar já. Aí para cá, ó, tem os jogos, né, mesa de ping-pong. Aí tem aquele jogo de futebol que eu não lembro o nome. E aqui no fundo, ó, o ofurô. Falei hidromassagem, né, mas é quase a mesma coisa, né? Água bem quentinha, aí tem que reservar horário para usar o ofurô, né? E não paga nada à parte, não tem custo à parte, é apenas reservar horário porque é para ficar mais privativo, né? Não esquece de deixar aquele like no vídeo para ajudar, tá, o canal. Compartilha com alguém se gostou, se inscreve se não for inscrito. Aí voltando aqui para frente, tem essas cadeiras, esses bancos aqui de madeira. E aqui do lado direito tem a parte para criançada também, ó. Criança menorzinha. É top. Aí entrando aqui, tem outra sala de jogos com a sinuca, mesa para jogar baralho, tem banheiro. E subindo para cá, os quartos. Esse aqui é o nosso quarto, eu já mostrei ele no vídeo anterior, o primeiro vídeo de Ubatuba, vai lá dar uma olhadinha. Aqui tem mais quartos e tem essa vista pro fundo da pousada que dá ali no ofurô. E ali atrás, ó, é a rodovia que passa, né, aqui atrás. Ó, o ofurô lá. Esqueci de mostrar, ó, aqui na sala de jogos também tem outra copinha com micro-ondas e pia ali para fazer um lanchinho, né, para as mamães fazer o leite da criança, enfim. E essa é a pousada, gente. Essa é a parte do anexo 2, que fica aqui do outro lado da rua. Lá na frente o anexo 1, que dá vista pro mar. E é isso, ó.
A gente gostou muito da pousada, um ambiente bem família, bem tranquilo, comida gostosa, café da manhã bom, atendimento top, são muito simpáticos e gentis, eu super indico, gente. E atravessando a rua aqui, indo pro anexo 1, que é o Beira Mar, né? Passando aqui pela recepção, já sai aqui no ambiente do restaurante. E ali já é a piscina. Top, né? Então esse foi o vídeo de hoje, gente, um tour na pousada, um nascer do sol, um rolê na praia de Maranduba, que é a praia vizinha aqui da pousada. A pousada chama Pousada Casa na Praia, fica na Praia de Sapê, e eu achei a pousada muito legal. O que vocês acharam? Comenta aí nos comentários. Vou encerrar esse vídeo aqui, o dia ainda não acabou, tem ainda a tarde inteira. Mas eu vou encerrar esse vídeo para não ficar comprido. Depois eu vou gravando os outros rolês e fazendo vários vídeos aí para você. Gosta de viajar? Então se inscreve aí, hein? Deixa seu like e compartilha esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo.